gravação aqui do vídeo diferente pra vocês, porque hoje é o último dia do ano. Então, estamos prestes aí para um ano novo e eu resolvi fazer este Spa Day pré-ano novo. Ele vai ser em estilo filminho, assim como eu já tava fazendo, e vou fazer o máximo que eu conseguir para curtir este final de ano, este último dia aqui com vocês. Já vai deixando seu like, porque não é fácil, eu vou gravar praticamente o meu dia inteiro, porque assim, eu quero evitar mexer muito no celular, computador, esse tipo de coisa, e curtir a piscina, aproveitando que tá um solão. Então, é isso.
você gostou, já deixa seu like, porque ajuda muito. Se você gostar de mim, já se inscreve aqui embaixo no canal, porque estamos rumo a 50 inscritos. Sim, nós já estamos com 40, me ajude, só faltam 10. E se não quiser perder vídeos e coisas desse tipo, já clica no botão do sininho para ativar as notificações. Espero que você tenha gostado do vídeo e foi isso!